ti da paso. You've heard it all before, honest but I know. Left these years ago, I was young and I'm old. Still care for the void. We don't need the past in our lives for tomorrow. Never see the end of the night filled with sorrow. What do we do to love? What do we do to love? What do we do to love? When everything's said and done, what do we do to love? What do we do to love? What do we do to love? When everything's said and done, what do we do to love? Fala. fala, galera, Sagalão na área. E o vlog de hoje será o quê, hein, cameraman? É um rolezão pra... Pra... O quê? Okinawa! Agora são 7h24 da manhã e nosso voo é... Meu voo, na verdade, é 8h30. Acho que é 8h30, né? Eu acho que a gente vai chegar um pouco atrasada, mas... A gente se vê lá. Emma. Sou Emma? Você sabe? O que tá fazendo, amor? Aí foi? Cara, curto demais. Agora também. Oi! Oi! Tudo bem? Okay, a gente também... Ei, vamos pra onde hoje? Okinawa, galera. Okinawa. Okinawa que espere a gente. Nossa, tá comendo. Olha sua namorada lá na frente. Ei, tá correndo. Ô, gente! Eita porra! Por que ela tá correndo tanto? Pô, tá namorada mó rápida, velho! Só hoje o dia já começou na correria, né? Hoje a gente vai pegar o carro e depois vai para aquele café que você mandou, não é? Isso, um café que tem uma rede. Ah, café que tem rede. Depois vai fazer o quê do café? Depois o que a gente vai fazer? Depois eu no Gangará. Sagará. Mas já vai hoje mesmo, então? Vamos pro sul. Aí qualquer coisa a gente passa pra baixo, né? Antes da gente ir pro hotel, a gente vai no América do Verde. Hoje? Sim. Ah, vai fazer hoje, então? Tô com saudades da minha mãe. Direto. Aí, o Ramoco ali. Ah, tá. Onde? Ali. Puta, tá muito quente. Gente, a gente merece desconto. Deu quanto? Baixou. 36,8.
36 fotos. Eu fico brincando aqui agora. Você é burro? Se der nesse calor. Mas é bonito, hein? Né, amor? Nossa, que gostoso. Beleza boa, né? O que é? Você não pagou com isso daqui? Hã? Você não pagou com isso daqui? Se você desse pra pagar, eu pagava. Mas daqui, pra quê? Esse aqui eu peguei no game. Sério? Por quanto? Não, aqui não tem aquela bolinha de gude que aperta e depois cai no A, B, C, D, U, E. Nunca vi. Bolinha de gude? É, você aperta o negócio, cai bolinha de gude, aí ele tenta cair no buraquinho que tem um A, B, C, D, E. Ah. Tem no dom aqui de rango. Ah. Aí eu vou tentar ganhar isso aqui. Quantos? E show. Vamos ver. Tentei 3, 4 vezes. Você perdeu 300, 400? Eu ganhei uma íntima. Ganhei íntima. Ganhei íntima, dourado. Falsificado. Uhum. Não. Nossa, muito bom. Esse produto aqui é? Pai. De abacaxi? Bom? Muito bom. Abacaxi com o quê? Dragon Fruit. Eu não sei como que vai. Fruta do dragão. Como fala que... Vani, como dragon fala... Fruits em português. Eu acho que nem existe. Se alguém souber, deixa aí no comentário. Pastel. Nossa, muito bom isso aí. Né? Vixe, né? Não. Isso é uma tortilha de frango, gente. Lembra um pouco o pastel, só que não seja crocante. Isso é tão oleoso também. É muito bom. Se molhar pra quê, será? Vamos experimentar. Isso é mordido. É de tomate. Um tomate? É, não é ardido. Animato, cara, já tô querendo. Ardido? Eu não quero. Agora já são 1h18. Daqui a pouco. A gente veio pra onde mesmo? Onde ele tá, na verdade? Qual é o nome do lugar aqui? Senaga. Senada? Senaga. Senaga? O nome da loja é o quê? Estamos na Ilha Senaga. Ilha? La Isla. Pior. Ramuco Café. La Isla. Legalzinho aqui, hein? Nossa. Parece que a massa é doce, né? Muito pouco. Não é louco, mano. Dá uma sangala, né? É. Tira um N assim. Pior fica essa. Fica essa gala, né? Pior. Fica essa gala. É o vale do sagalão. Quando você for aqui. Não sei, eu só acho que aqui não tá. Vou lá perguntar. Bora lá, ô. Fala galera, a gente não entrou no Vale Gangala porque a gente pensava que o Vale Gangala era uma cafeteria que ficava dentro de uma gruta, só que na verdade era tour de uma hora e a gente viu que não compensava porque estávamos sem tempo e fora isso que é pra você entrar lá, você tem que fazer reserva antecipada. Vale pro próximo também que a gente foi, que é o Seu Foto Aqui. Que a gente pensava que era um lugar para tirar foto, que tinha vários monumentos naturais. Só que na verdade também era um tour de uma hora e tinha certas restrições lá escrito na placa que você não podia entrar se você estivesse usando roupas muito expostas, que estivesse mostrando muito a linha do seu corpo, porque parece que o lugar era sagrado, então a gente achou melhor deixar quieto. Eu não, aí vamos em algum lugar, vamos no hotel. É, então, hotel, vamos, eu quero ir. Cadê o Oni? Vamos pro hotel, Oni? Tô brincando. Ah, vamos no American Village. A manga. Nossa, parece que tá caro. Milão. Calma, né? 6 minutos.
Caraca, a pinga da cobra. Olha quem quer beber daqui. Rabaxi. Puta merda, meu cara. 13 mil. Essa cobra aqui, ó. É, 1.500 reais. Já vai três dias no nosso salário. De manhã foi corrido. De manhã foi corrido pra caramba. Tipo, de manhã a gente tava planejando de chegar cedo lá no aeroporto pra gravar umas coisas, pra ter mais... Como fala yo-yo? Porque... Tempo, né? Ter mais tempo, fazer as coisas com calma. Só que a gente chegou lá, já era quase o horário pra fazer check-in. É por isso que não deu pra gravar muito de manhã, porque... o horário que tinha que fazer o check-in era às 8, a gente chegou lá e era umas 7... 56. Por aí, a gente foi correndo. Na hora que a gente chegou lá na maquininha fazer o check-in, já era 7h58. Com muito corrido, né? Daí eu tava tentando, eu tava colocando lá no meu número, tipo, eu comprei pelo aplicativo. Aí coloquei lá os códigos que eles mandaram, e digitando lá, como tava dando um erro toda hora. Erro. Não sei, é a dúvida que tem que você não falar erro. Sério? Sério. Tava dando erro toda hora. Daí não tava dando certo, aí fiquei tipo, eu acho que eu não vou mais pouquinho não hoje. Amiga, filha. Caraca, parece que tá no Universal do nada. Olha, mano. Tudo, não mexia nem direito. Ai, caralho. Aqui é a etapa. Errei. Meu Deus, errei feio. Nossa. Foi mais feio. Nossa, errei muito feio agora. Bora deixar quieto.